Olá, meus amigos e minhas amigas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao Pão Nosso de cada dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar. Que a paz do nosso doce Mestre Jesus chegue a todos os nossos corações, nos auxiliando na paz, no entendimento, na renovação e na construção de uma vida melhor. Agradeço a TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade pela oportunidade que estão me dando de estarmos juntos. Agradeço também e abraço carinhosamente a todos que têm acompanhado e divulgado este humilde projeto. A frase de hoje é de Mateus. Tomou o cálice e, tendo dado graças, o deu aos discípulos, dizendo: Bebei dele todos. Mateus, capítulo 26, versículo 27. Olha que interessante. Tomou o cálice e, tendo dado graças. Por cálice, nós podemos entender as dificuldades. Passou pelas dificuldades, não entrou na faixa de revolta, não entrou na faixa de perseguição, não entrou na faixa da crítica. Pelo contrário, valorizou ao máximo a oportunidade que esteve em suas mãos. O cálice todos nós temos, o familiar difícil, o trabalho exigente, as perseguições gratuitas, as inimizades gratuitas, as pessoas que chegam na nossa vida e na primeira oportunidade que têm acertam com ingratidão. Então, todos nós possuímos os cálices representando as dificuldades, os conflitos, os problemas, os dissabores, aquelas lutas que vão chegando. E continua: E deu aos discípulos, dizendo: Bebei dele todos. Então, nós vemos que Jesus. Aqui é uma outra referência também a quando Salomé, a mulher de Zebedeu, mãe de João, chega e apresenta seus dois filhos e pergunta se poderia sentar um do lado direito, outro do lado esquerdo. Jesus disse: Isso depende do Pai. Mas eles estão dispostos a beber o cálice que eu hei de beber? Aqui Jesus já toma o cálice, agradece a Deus e fala: agora cada um tem o seu cálice também. Eu vim, fiz a minha parte e deixei a mensagem. Agora é com vocês. E nesses 2000 anos, nós vamos tendo a nossa cota de participação. Alguns lidando com mais sabedoria, não se perdendo, outros com mais dificuldades, ainda apegado à matéria, apegado ao sentimento, apegado ao ódio, apegado ao rancor, apegado à maledicência. Então, somos espíritos em evolução. Estamos construindo o nosso certo diariamente. E temos a oportunidade de beber o cálice conforme o nosso livre-arbítrio julgar o melhor. Com paciência, com tolerância, com resignação, com aceitação ou com revolta. E com questionamentos infundados. Está em nossas mãos. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.